Fala aí pessoal, beleza? Bom, hoje eu vou estar trazendo para vocês mais um vídeo aí do PS Vita. Teve aí uma atualização agora recente, dia 8, né? E com essa atualização agora a gente pode navegar aí na PlayStation Store e também junto com ela veio esse aplicativo aqui do Mapas e também agora é possível gravar com a câmera do PS Vita. Bom, vou colocar aqui primeiramente a PlayStation Store para vocês verem aí os jogos que estão disponíveis. Eu particularmente achei que tá um pouquinho meio salgado o valor dos jogos, né? Mas quem gosta aí de baixá-los é uma grande opção aí que tem aí na Store. Bom, aqui tá os jogos, né, disponíveis aí já para baixar do Vita. Aqui os valores, né? Tem o Mod Nation Racers, tem o Uncharted. Então aí já tá disponível para baixar. Também tem os jogos do PSP, o antecessor, né, do Vita. E aqui tem do A ao 0, né, na verdade do 0 ao 9. E aqui também tem alguns jogos aí que vale a pena comprar, né? Também tá um pouquinho meio salgado, 39 dólares. Tem alguns jogos que vale a pena mesmo, aqui também tem o desconto, né, para quem tem a PlayStation Plus. Vale a pena também. Também tem aqui os jogos minis, né? Para aí quem tem a opção, não são uns jogos muito bons assim, tipo, mas é baratinho assim, vale se divertir, que vale a intenção do jogo, né? Se divertir. Eles já são um pouquinho bem mais baratos, né? 2 dólares. E também tem um, só tem acho que 3 vídeos aqui. Opa, cliquei no errado. Tem 3 vídeos aí para poder baixar e ver como que tá os jogos, né? Alguns jogos, aqui pesquisa, que são o top, né? Vou colocar aqui os mais baixados aqui por enquanto. Tem esse Super Stardust aqui de 9 dólares. De segundo vem aí Uncharted. E aí os valores aqui do lado. E aqui entre, acho que são 20 jogos aí que eles, entre os primeiros aí, mais baixados aí. Bom, agora eu vou mostrar pra vocês aqui a câmera aqui, né? Que agora ela mudou um pouquinho, agora dá pra gravar. Antigamente não dava pra gravar. E aqui, né? Opa, tá mostrando aqui de frente. Deixa eu mudar aqui pra isso. E agora dá pra. Aqui tem um botãozinho aqui pra filmar e pra tirar foto. Agora tá disponível. Isso aí. E também mostrar um pouquinho do mapa para vocês. O grande problema é que tá ocorrendo um erro para mim. Já vi com um amigo meu, ele falou que tá colocando errado e tal, mas eu tô colocando certo, mas mesmo assim ele tá dando um erro para mim e pede para esperar. Bom, vou esperar aí, não sei até quando, mas só me resta esperar, então. Quer ver, ele vai dar o erro, tá pedindo para guardar e deu esse erro aí e pede para mim tentar novamente mais tarde. Ainda vou tentar novamente mais tarde. E é tipo, na verdade, dá pra você usar também como GPS, mas acho que no Brasil, infelizmente, não vai ter o um modelo 3G. Então não vai ser possível, né? Vai ter que ter a internet e tal. E aqui eu fiz até um itinerário aqui de São Paulo. Deixa eu ver aqui. De Santo André. Opa, Santo André não. Deixa eu ver aqui. Santo André, São Paulo. E aí vai dar pra você usar aí, tipo, por exemplo, tá no carro e tal. É bem bacana isso aqui. E dá pra você visualizar tanto pelo satélite ou por mapa, então você escolhe a opção que você quer, que você acha melhor. Aí deu um erro, mas vai procurar aqui já. Aí. Bom. Opa, desculpa. Aí aqui tá a pé, né? Aí dá 17 km e dá 3 horas e 39 minutos. Você andando de Santo André a São Paulo. E aqui ele dá uma rota para você, né? Certinho para você virar, que rua você vira e tal. E aqui de carro, vamos ver quanto tempo vai demorar, né? São 30 km de carro e dá 36 minutos. Eu achei bem bacana isso aqui. E eu só não tô mostrando o mapa do Japão porque o satélite não pega, não sei por que não mostra direitinho a casa, assim,
que nem no Brasil, assim, em outros países, lógico. Mas no Japão ele fica meio embaçado a imagem, não sei por quê. O satélite fica assim. E cada vez vai puxando o zoom, vai carregando e tal, normal. Na verdade eu tô usando Wi-Fi. Se eu tivesse usando aí o 3G ia demorar um pouquinho a mais. E eu achei bem bacana esse aqui. Caso você esteja perdida em algum lugar aí, ó, já dá pra ver um pouquinho mais as casas. Aí, ó. Tá bem bacana isso aqui, eu achei bem legal mesmo. Maneiro pra caramba. E é isso aí, pessoal. Se gostaram do vídeo aí, clique aí em gostei. Ajude aí na divulgação. Ajude ainda mais aí clicando no favorito. Beleza? Vou estar trazendo para vocês aí os novos jogos que vão aí estar lançando aí pro PS Vita aí dia 14, se eu não me engano aí, já vai estar lançando aí uma grande variedade de jogos. E é isso aí, pessoal. Até um próximo vídeo aí. Falou. Fui.